Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais uma receita aqui da Cozinha Dali. E no vídeo de hoje quero compartilhar com vocês uma receita bem gostosa e que fez parte da minha infância em Minas. Lá a gente conhece por cavaca. Quero saber de você, na sua região, como é chamada essa receita. Então, vamos conferir? E para preparar a massa da cavaca, eu começo dissolvendo 30 gramas de fermento biológico fresco. Se você for utilizar o fermento biológico seco, um sachêzinho de 10 gramas. Lembrando que o fermento seco não dissolve com açúcar, então você pode colocar ele a qualquer momento junto com os demais ingredientes. Aqui eu vou utilizar na receita 100 gramas de açúcar. Estou usando açúcar refinado e, se você não tiver a balança, copo americano pela risca. Vou colocar um pouquinho. Só para dissolver o fermento, depois eu coloco o restante. Já dissolvi o fermento e agora vou acrescentar dois ovos inteiros. Vou dar uma batidinha. Uma colher de sopa bem cheia ou 45 gramas de manteiga ou margarina. Aqui estou usando derretida. O restante do açúcar. Uma colher de café ou 2 gramas de sal. Uma xícara de 250 ml de leite morno. E vou dar uma misturadinha nesses ingredientes. Vou começar a colocar a farinha de trigo. E aqui eu separei para essa receita 500 gramas de farinha de trigo sem fermento. Na receita, pode variar a quantidade, um pouquinho para mais ou um pouquinho para menos. Vai depender da umidade do ar, da umidade da farinha de trigo, do tamanho dos ovos que você utilizou na receita. Então, pode variar um pouquinho. E eu vou ir colocando aos poucos até dar o ponto. A massa já está firme. Para continuar aqui na vasilha, eu vou transferir e sovar na bancada. Para chegar nesse ponto aqui, gente, ó. Eu utilizei os 500 gramas de farinha de trigo. Não foi o suficiente porque minha massa ainda tá mole. Separei aqui mais 100 gramas de farinha para eu dar o ponto nela aqui na bancada. Vou jogar um pouquinho de farinha e transferir a massa. E agora vou colocando farinha e sovando até que a minha massa esteja bem lisinha, desgrudando das mãos e da bancada. Pode sovar sua massa aí por uns 7 minutos. Massa sovada, utilizei 600 gramas de farinha de trigo no total, tá bom? Agora, numa vasilha untada com fiozinho de óleo, eu vou colocar a minha massa. Não mostrei o ponto para vocês, gente, ó. Bem macia. Não deixa a sua massa dura, que isso interfere no crescimento. Deixa ela bem macia. Vou cobrir com pano e deixar ela descansar por até 50 minutos ou até você perceber que ela já dobrou de volume. E se você gosta de cozinhar, sonha em trabalhar e viver da culinária, eu te convido a conhecer o meu curso de Faça e Vendas Salgadinhos e Doces. Com receitas bem fáceis, bem elaboradas, passo a passo completo, e você vai poder adquirir uma nova profissão. Então, vou deixar o link logo abaixo na descrição do vídeo. É só clicar, entrar e conhecer. Massa crescida, vamos começar a modelar as cavacas. Vou jogar um pouquinho de farinha de trigo. E agora, vou retirar um pedaço da massa. E vou fazer um rolinho. Rolinho pronto. Eu vou vir com o rolo, gente. E vou passar levemente. Não precisa pôr força, ó. Só para dar uma chatadinha nesse rolinho. Ó, já ficou mais achatadinho. Para vocês verem mais ou menos a espessura. Agora, vou deixar ele bem igualzinho aqui, ó.
E vou cortar do tamanho que você quiser fazer as suas aí, tá? Eu vou medir a minha aqui com quatro dedos. Depois que eu cortei, que ele tá desse jeito aqui, gente, ó, parecendo uma bolachinha, eu vou pegar a faca e vou fazer, ó, até a metade, dois piques aqui com a faca, ó. Um, dois. E ele vai ficar assim, ó, nesse formato. E é desse formato que eu vou colocar na forma untada e enfarinhada. Você vai fazer assim, ó, para colocar na forma. Abre assim um pouquinho. Ele vai ficar assim, ó, abertinho. Venho com a faca. Faço um piquezinho, ó. E é dessa maneira que eu vou fazer com toda a massa. Terminei de modelar. Rendeu aqui, gente, ó, três formas. Rende bastante. Agora vou deixá-las descansarem e crescer novamente por mais uns 30 minutinhos. Já estão bem crescidas, agora vou levar para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por mais ou menos 30 minutos. Vou colocar duas formas na grade de baixo e uma forma na grade de cima. Depois eu vou intercalando até que elas estejam na cor que eu quero. Já retirei as cavacas do forno. Já até esfriou um pouquinho. Olha que linda, gente. E fica super fofinha. Ó. E agora a gente vai lá pro fogão preparar uma calda para passar sobre elas. Numa panela ainda com fogo desligado, eu vou acrescentar 2 xícaras de açúcar refinado. Pode fazer com açúcar cristal também. Meio copo americano ou 90 ml de leite. Uma colher de sobremesa de manteiga ou margarina. Uma colher de chá de fermento em pó, fermento para bolo. Vou ligar o fogo. Vou misturar e deixar ferver. A minha calda já começou a ferver, aí você vai abaixar o fogo e vai passar a colher. O ponto dela, gente, é quando não estiver mais fazendo o barulhinho dos grãozinhos do açúcar. O açúcar tem que estar todo dissolvido. Esse é o ponto que a gente vai começar a passar em cima das cavacas. Vou deixar ferver aqui mais uns 2 minutinhos. Calda no ponto, vou manter o fogo bem baixinho e vou começar utilizando um pincel. Vou até virar um pouquinho assim, ó. E vou começar a passar por cima, ó, gente. É só pincelar bem. Vou deixar o fogo ligado para a calda não endurecer enquanto eu passo em todas. Terminei de pincelar a calda em todas. Agora vou deixar a calda secar alguns minutinhos. Essa primeira forma que eu passei a calda, ó. Ó. A calda já está sequinha. Vou deixar o restante e já já a gente prova o resultado. Mais uma gostosura finalizada na cozinha dali. E se você gostou, já vai deixando aí para mim o seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos nas suas redes sociais. Grupos de WhatsApp com a família. Se ainda não é inscrito aqui no canal Dali, se inscreva, ative o sininho de notificações para receber sempre que tiver receita nova. Vou deixar aqui embaixo a minha fanpage lá no Facebook e meu Instagram. Espero vocês lá também. E agora, me resta provar. Olha que linda que fica, gente! Linda e gostosa! Ó. A casquinha de açúcar que faz por cima. Massa fofinha.
Nossa, gente, bateu saudade da infância. Que gostinho de lembrança boa. Espero que vocês também tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Aquele beijo dali. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.